E aí, meus queridos e queridas da Gratuito, como é que vocês estão? Tudo bem? Vinícius Cardoso para mais um vídeo sobre investimentos hoje. Afinal, o que é o cofrinho PicPay e como funciona? Eu vou te explicar hoje através desse tutorial aqui como fazer para criar o seu cofrinho, o que é, quanto rende, enfim. Tutorial completo e se vale a pena ou não. Bom, nessa onda de caixinha, cofrinho, a PicPay também entrou nesse barco e criou o cofrinho PicPay. Cofrinhos são uma das novas maneiras para você guardar o dinheiro e organizar o seu saldo no PicPay, para alcançar seus objetivos e sonhos. Você separa seu dinheiro em cada cofrinho de acordo com seu objetivo, personaliza do jeito que você planeja, quanto quer juntar ao total. Além disso, você acompanha a evolução do seu dinheiro do cofrinho, que fica rendendo 102% CDI em todos os dias úteis. Olha, rico do investimento paga mais que a poupança, pessoal. Então vale a pena aqui já, descartando as possibilidades de você botar o seu dinheiro na poupança, vale a pena no PicPay. Como você deve criar o seu cofrinho? Primeiro você vai ter que ter um saldo na conta, né? Depois você vai acessar o seu menu carteira, que é o segundo botãozinho lá embaixo, toque em cofrinhos e depois começar. Escolha o objetivo do cofrinho e personalize com o nome e uma imagem. Planeje sua meta de valor e o tempo que quer juntar esse dinheiro. Digita o valor que você quer começar a guardar e revise. Ó, você pode começar a guardar qualquer valor a partir de R$1 e resgata quanto quiser. Isso aqui é legal, sabe por quê? Quando tu quer fazer um planejamento, ah, eu quero comprar um carro daqui a 5 anos. Como eu vou fazer para juntar 50 mil? Você bota o valor de 50 mil e bota quanto você vai juntar. E ele vai te dizer se vai dar ou não para você fazer. É tipo uma poupança planejada pagando mais que poupança. Eu, Vinícius Cardoso, acho muito interessante esse tipo de investimento para quem é leigo em investimento. Tem muitas pessoas que não sabem muito sobre investimento. Esse é um investimento muito legal. Quanto rende meu cofrinho do PicPay? Ele só tem um detalhe. Como ele é só em dias úteis, tá? Provavelmente ele não vai pagar como paga um CDB normal fechado em 30 dias. Porque nós vamos perder aí 8 no mês, fora feriados. Então, ó, o rendimento do cofrinho é em todos os dias úteis. Úteis. Dia que banco não trabalha, dia de feriado, não é, sábado, domingo e feriados não são dias úteis. Isso significa que seu dinheiro fica guardado e rendendo mais que a poupança para você atingir seus objetivos rápido. Ah, ele dá mais que poupança, ele é melhor que os CDBs? Não, ele é bom porque ele rende 102% do CDI, mas não quer dizer que ele vai ser melhor que investimentos que você tem em longo prazo, num LCI, por exemplo, que é uma letra de cartão de crédito que é muito mais vantajosa que esse aqui. Mas se você não quer se aprofundar tanto nesses investimentos, vale a pena sim colocar. Existe alguma taxa cobrada sobre esses rendimentos? O PicPay não cobra taxa por saldo a receber. Por lei, é descontado o imposto de renda, o imposto de operações financeiras, que é o IOF, que já são retidos pelo PicPay antes mesmo do valor aparecer no cofrinho. Portanto, o valor que estiver no cofrinho é totalmente seu. Isso que é o bom. Você tem, sim, todos os meses você tem que pagar imposto de renda se você sacar o lucro. Não é em cima do valor que você investiu, e sim no valor que você lucrou. Vamos supor que você lucrou R$10. Você vai pagar ali, dependendo do período que ficou, de 27% a 15% do lucro. Então, de R$10 tem que diminuir 27%. Você vai ganhar apenas R$7,32 e R$2,70 fica para o governo. Se você quiser restituir esse imposto de renda, aí no final do ano você faz aquela declaração justificando com despesas médicas, enfim, aquele velho imposto de renda, você de repente consiga o seu dinheiro de volta. O imposto de renda diminui ao longo do tempo. Quanto mais tempo o saldo fica guardado, menor a porcentagem. Foi o que eu te falei então. Então aquele imposto de renda começando com 27, quanto mais tempo for passando, ele vai diminuindo. A partir de 6 meses, se eu não me engano, ele fica 15%. Caso não faça resgate do seu saldo, os valores descontados do IOF são sendo gradualmente devolvidos ao longo do período de 30 dias. Então o seu IOF vai ser devolvido, tá? Após o período ele fica isento, ou seja, quanto mais tempo seu dinheiro ficar no cofrinho, menos impostos serão descontados em cima dos seus rendimentos. Então vale a pena para quem deseja ter um investimento a um longo prazo, vale a pena o senhor deixar esse dinheirinho bem quietinho ali. Qual a diferença do rendimento de carteira e cofrinho? Olha só, esse é o detalhe importante. Nos dois casos, o rendimento CDI é 100% CDI. É oferecido o modelo CDB, o saldo pode ser retido a qualquer momento. A principal diferença do tempo de recebimento desse rendimento. O saldo nos cofrinhos fica guardado e você recebe, ó, o valor sempre em todos os dias úteis, colocando seu dinheiro no cofrinho. O saldo nele já começa a render a partir do próximo dia útil. Já o saldo que fica disponível na carteira tem uma regra diferente. Quando você adiciona dinheiro, o saldo precisa ficar 30 dias na carteira para render. Após o período é liberado, o rendimento de 30 dias passar. Então ele está dizendo que
são os mesmos pagamentos, mas se você colocou no cofrinho, no outro dia já está rendendo. E se você fizer um investimento numa carteira, tem que esperar no mínimo 30 dias para pegar o rendimento que nem numa poupança. Então você tem que ficar atento a isso. E se você depositar dinheiro no cofrinho, você pode sacar no mesmo momento já com lucro, no outro não. Então esse é um importante detalhe que eles estão mencionando. Como confiro o histórico de movimentações do meu cofrinho? Como você vai conseguir olhar? É bem simples, você vai clicar no cofrinho dentro da parte de carteira e ali vai aparecer o extrato de movimentações. Como os rendimentos são diários, vai aparecer bem, você ganhou tanto, que nem no extrato da conta. Antigamente a gente deixava o dinheiro parado ali na conta do PicPay e ele vai aparecendo os rendimentos diários. Exatamente igual vai aparecer no cofrinho. Assim você consegue ter uma noção exata do cofrinho. Como posso resgatar o dinheiro dos cofrinhos? Olha só, isso é uma parte bem importante. Você pode resgatar o dinheiro do seu cofrinho quando quiser. O saldo resgatado fica disponível na carteira novamente para ser usado em pagamentos, transferências e saques. Para resgatar, é só fazer o seguinte: acesse o menu carteira, vai em cofrinho, selecione o cofrinho que você quer resgatar o dinheiro e toque em resgatar. Digita o valor que deseja resgatar e continuar. Revise os dados de resgate. Toque em confirmar e pronto. O saldo fica disponível novamente na sua carteira. Evite resgatar o dinheiro nos primeiros 30 dias para garantir a isenção de IOF. Então assim, ó, quer fazer o resgate do teu cofrinho? Pode fazer, não tem problema algum. Só que você tem que ficar atento ao IOF quando vier, não vale a pena por causa do imposto de transação. Você tem que pagar pelo IOF e deixa teu dinheiro parado lá. E também tem imposto de renda. Então fica sempre atento ali, deixa 30 dias parado. Ah, mas eu quero resgatar agora, estou precisando de dinheiro. Não, você sabe, de repente você tira e não seja aquele valor que você achava que ia ter. Mas o cofrinho é uma operação muito simples. Vale a pena? Na minha opinião, vale sim a pena. Se você é um pouco leigo sobre investimentos, vale a pena porque você vai ter um controle, um planejamento do que você deseja futuramente. O PicPay tem isso, o Nubank tem, as caixinhas, o Banco do Brasil tem poupança dos seus sonhos. Cada um tem um tipo de aplicativo que pode ir gerando ali o seu objetivo final. Isso é muito bom para a gente se organizar e às vezes a gente precisa de um empurrão, de uma visão além. Ah, eu quero comprar um carro. Aí a gente, vou começar a guardar agora. Passa 3 meses, acabou aquela vontade de guardar, já quer sacar o dinheiro e gastar. Então, se tu tiver um cofrinho, toda hora que tu abrir ali carro, tu vai olhar o teu planejamento, tu vai ver quanto tempo falta, é uma maneira de te motivar. Tem pessoas que precisam disso, eu sou uma delas, que precisa estar olhando alguma coisa para se manter motivado no investimento, senão a gente acaba gastando esse valor, acaba retirando, e por fim, aquele sonho de guardar um dinheiro, de almejar coisas maiores, acaba ficando pelo ralo, não é verdade? Então, eu acho que se você deseja ter um cofrinho muito bem pelo PicPay, dá para fazer rendimento melhor que a poupança, rendimento igual a muitos CDIs e CDBs pagando aí, claro, com diferença nos dias úteis, mas acredito que todos os investimentos são assim, pelo que eu estou enxergando ali. Então, é um bom investimento para você que gosta do PicPay e utiliza com grande frequência. Pessoal, vou ficando por aqui, eu espero que eu tenha solucionado todas as dúvidas que você tem sobre o cofrinho PicPay. E se você gostou desse vídeo, eu vou te pedir a gentileza. Tem como deixar um like, se inscrever no canal? No final, vai ter uma playlist ali com uma imagem minha, tudo sobre PicPay, onde eu já fiz vários vídeos sobre essa empresa. E se você quiser, dá uma olhadinha lá, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o teu like, compartilhar esse vídeo. Enfim, ajuda aqui nós da Thalisa. Muito obrigado, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!